Estamos de volta com o programa especial do Marcas Inesquecíveis 2015. Uau, hein, gente? Hoje já foram premiadas 29 empresas que têm a sua marca como a mais lembrada no ramo em que atuam. Sayuri Sato, com quem você está? Eu estou aqui com um dos homenageados nessa grande noite, nessa noite bastante especial, que é o Dr. Francisco Vilar e a Raquel Vilar. Eles ganharam o troféu na categoria oftalmologia. Não é a primeira vez que o hospital leva esse grande prêmio, né? Na segunda vez nós somos lembrados aí pelo público, é um prazer, uma terceira vez, né, Raquel? E é uma gratidão muito grande, né, ser lembrado pelo público, pelo trabalho que nós desenvolvemos ao longo de muitos anos, com a ajuda da Raquel, com a ajuda dos 36 colegas médicos que nos ajudam e dos 200 colaboradores que nós temos hoje. De forma que é um prazer muito grande receber esse prêmio. O que muda quando a empresa recebe esse selo, Marcas Inesquecíveis? Muda o compromisso, né? Que a gente, tudo que nós fizemos de correto, de perfeito, de direito, tem que ser mais perfeito, mais correto, mais a ética agora tem que ser mais apurada, cada vez mais o compromisso é maior. Porque é um reconhecimento público que nós agradecemos, evidentemente, e isso faz com que a gente tende a apurar cada vez mais os nossos serviços, os nossos trabalhos. Acho que isso, sem dúvida, é o que nos faz crescer. É a tendência sempre a fazer a coisa correta, perfeita, cada vez melhor. Parabéns ao senhor, parabéns ao Hospital Francisco Vilar. É a TV Antena 10 na transmissão do Marcas Inesquecíveis 2015. É com vocês aí no palco principal. Obrigada, Sayuri. Você viu que tem muita responsabilidade com a premiação, né? É verdade, é verdade. E para dar sequência à premiação do Marcas Inesquecíveis 2015, eu quero chamar ao palco agora a diretora comercial do Sistema Dia de Comunicação, a senhora Renata Miranda. E premiando as marcas, as empresas que têm suas marcas inesquecíveis na cabeça e no coração dos piauienses. Mas antes, a gente tem mais uma categoria. Vamos lá. Eu sei que toda obra traz consigo um sonho e nós não podemos ser negligentes na escolha dos materiais. A Calfix nos dá essa garantia, essa tranquilidade na hora de executar e nos oferece uma gama de materiais que vão desde de material para uma reforma simples, um serviço mais corriqueiro, até produto de alta performance, para utilização em situações específicas. Além de recomendar, eu também uso em minha casa. Fiz questão de acompanhar a execução e garantir que a Calfix estivesse presente em todos os momentos. E no segmento de marca de argamassa, a marca mais lembrada foi a Calfix. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis de 2015, o senhor Franklin Calume Brígido, diretor sócio da Calfix. A Calfix foi fundada em 1989 e tem uma equipe de profissionais altamente qualificados.
oferecendo todo o suporte técnico para especificação, aplicação e uso dos produtos. E hoje é a maior empresa do segmento no Piauí. Uma bicicleta que pudesse me trazer segurança ao pedalar e que me pudesse trazer também conforto. E a Hilson foi que me ofereceu as duas coisas. Primeiro, é ter a companhia do meu filho. Ele ter a minha companhia e eu ter a companhia dele. Então, nada melhor do que pedalar junto para que a gente possa ter uma vida saudável. Ela costuma me acompanhar nas pequenas distâncias, né? Mas principalmente na hora de lazer, na hora do exercício, da atividade física. Aí eu não procuro outra coisa a não ser a bicicleta. E além de me proporcionar um lazer ao lado do meu filho, me traz saúde, me traz a possibilidade de ter uma vida melhor. Então não tem como não utilizar Hilson nesse momento de tanto prazer. No segmento de marca de bicicleta, a marca mais lembrada foi a Hilson. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis de 2015, o gerente de marketing, o senhor Paulo Rubens Silva Fontenelle. É, a Hilson é uma empresa da terrinha, genuinamente piauiense e um fenômeno do Brasil no que se refere à fabricação e venda de bicicletas e também da linha fitness. Hilson, eu vou de bike. É uma marca inesquecível por um vínculo familiar. Na nossa casa nós tínhamos um irmão, hoje não está mais conosco, e nós temos um carro da Fiat que nos faz lembrar todo o tempo dele. E isso faz com que meu pai todos os dias olhe para esse carro e não venda por nada nesse mundo, pela lembrança que ele tem do meu irmão. Eu acho e eu acredito que a Fiat, hoje, ela me faz ter um sonho. Fazer com que meu pai lembre de mim todos os dias. No segmento marca de carro, a marca mais lembrada foi a Fiat. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis de 2015, Ilmar Teixeira Lima, gerente de vendas da Fiat. No próximo ano, a Fiat comemora 30 anos desde a primeira fábrica instalada no Brasil. São 3 décadas de mercado. Não é nenhuma surpresa a Fiat ser a preferida dos brasileiros. Muito prazeroso comprar aliança de noivado através do cartão. O cartão Credit Shop ele marcou a minha vida porque com ele eu pude concretizar o sonho da casa própria. Pude, através dele, comprar os materiais para a casa que eu estou construindo, a casa dos meus sonhos.
O cartão Credit Shop é uma marca inesquecível porque ele tem realizado muitos sonhos na minha vida, minha e a do meu noivo. Ele me proporcionou muitas coisas, cursos que eu pude fazer, compras no meu dia a dia, até para o meu enxoval do casamento também, ele tem ajudado muito. Para nós, o cartão Credit Shop é uma marca inesquecível. E no segmento de marca de cartão de crédito, a marca mais lembrada foi a Credit Shop. Nós convidamos para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis de 2015 o senhor Aécio Magalhães, diretor superintendente, e o senhor Ismael Vilela, diretor administrativo. Sensacional, a Credit Shop atua nas regiões Nordeste e Norte do país. E ao longo de 15 anos de história, já faz parte da lembrança de muita gente. Prova disso é a conquista do troféu Marcas Inesquecíveis desta noite. Sensacional. Sem segredo nenhum, eles não deixam suspense. É. São muito bons. É. Quando eu penso em família, eu penso em carinho, amor, cuidado, proteção. Por isso eu escolhi os colchões Onix para fazer parte da minha família. Quando eu penso nos colchões Onix, penso nos momentos de interação com os meus filhos, de brincadeiras e alegrias. Nós mães temos muitas formas de demonstrar carinho aos nossos filhos. E a minha forma é proporcionar um sono tranquilo aos meus pequenos. Aí, no segmento marca de colchão, a marca mais lembrada foi a Onix. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis de 2015 o senhor Félix Raposo, diretor administrativo da Onix. Muito bem, a Onix atua no mercado há mais de 35 anos produzindo os famosos colchões Onix. Além de móveis e estofados que levam a sua marca. Colchão Onix, a tecnologia do prazer. Estudante de gastronomia. Muitas pessoas acreditam que o cozinheiro é a estrela na cozinha, ou que o chefe é que faz milagres com um prato. Mas na verdade, a vedete na cozinha é o ingrediente. Tudo vem a partir do ingrediente. Se o ingrediente é de qualidade, com certeza o seu prato será de qualidade. A marca Sinhá, ela nos acompanha desde o café da manhã até o jantar. Nós podemos fazer várias coisas com a Sinhá, desde cuscuz, polenta, sopas, pipoca e até mesmo um delicioso bolo. Assim é uma marca inesquecível porque está no nosso dia a dia, marcando os nossos melhores momentos. E os nossos melhores momentos, com certeza, ao redor de uma mesa, degustando a maravilhosa refeição com Sinhá.
Orelícia. É bom demais esse negócio. É. E no segmento de marca de massa de milho, a marca mais lembrada foi a Sinhá. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis 2015 o senhor Claudinei Moreira e a Daniele Lemos. A marca Sinhá, além de oferecer produtos que resultam em maravilhas na cozinha, como o delicioso cuscuz que a gente viu aí, traz uma história recheada de sucesso. Qual seria a receita secreta? Parabéns pelo reconhecimento. Parabéns. Olha só, você percebeu que tem um carro parado ali? Pois é, tô curiosa que você nem sabe. É? Já sei. Vai ser sorteado para os apresentadores. Hã? Entre nós dois, eu tenho 50% de chance. E eu 50%, você não acha uma coisa justa? Eu acho, tá bonito. Bom, muitos de vocês estão aqui curiosos e ansiosos para saber que destino terá esse Palio 0 quilômetros. Joyce ou Celso? Ítalo, conta para mim, eu ou o Celso? Quem será agraciado com esse carro, um Fiat Palio 0 quilômetro? A cada 2 anos, o Marcas Inesquecível presenteia um dos colaboradores inesquecível indicado por cada uma das empresas e é feito um sorteio de um automóvel. Esse ano, essa super máquina que a gente mostra aqui, um Fiat Palio, será sorteado para um destes colaboradores. Essa é uma forma que o Sistema Dia de Comunicação encontrou para poder presentear aquelas pessoas que realmente desempenham um papel com muito amor, com muita dedicação e exercem o seu ofício com tanto esmero. E esse ano, nessa 15ª edição do Marcas Inesquecíveis, aproveitando cada ano, cada edição, trazendo grandes novidades. Além do sorteio desse automóvel, hoje está sendo lançado também o Clube Marcas, que é uma forma que o Sistema Dia de Comunicação encontrou para poder promover encontros posteriores a esse evento, onde estarão reunidos empresários, parceiros que já foram agraciados com o troféu, com uma forma de interação para que eles possam realmente discutir e festejar e celebrar esse que, sem sombra de dúvidas, é um dos maiores projetos de reconhecimento das grandes marcas, marcas estas mais lembradas pelos piauienses. Portanto, dentro de instantes, será sorteado esse automóvel 0 quilômetro entre os colaboradores indicados por cada uma destas empresas que participam da edição 2015 do Marcas Inesquecível. Uma festa bonita, prestigiada, que realmente faz parte do calendário de grandes eventos realizados aqui no Piauí e esse ano, claro, acontece aqui no Teresina Hall, que é a maior casa de eventos de Teresina e do Piauí, que serve para sediar esse evento de grande porte para a nossa cidade, que representa o fomento comercial do Piauí. Daqui a pouco a gente volta trazendo detalhes desse super sorteio, que agora a gente vai voltar ao palco principal com vocês. Nem eu, nem você. Tá vendo? Ah, eu acho que tem que ir para quem é mais animado na torcida, né? É verdade. Pensamento positivo aí, para aqueles que estão na torcida aí. Quem sabe o pessoal da turma do apito, o pessoal ali do lado que fez uma torcida agitada, foram os primeiros aqui, né? A fazer barulho. A gente tem mais um pessoal que fez barulho lá, um pessoal no final que fez barulho. Olha lá, ó, aquela mesa também fez bastante barulho. Eu acho que é uma boa disputa. Boa. O Ítalo também quer entrar na disputa, hein? É, e o Ítalo tá todo elegante, né? Tá bonitão, Ítalo. Todo elegante. Bom, vamos pro próximo segmento. Necessidade da gente cuidar da saúde, é que eu procurei um ozonizador
que realmente fosse de confiança e qualidade. Aí me indicaram a Lojas Mariano, que vendia o Superzon. A qualidade deles é 100% e o atendimento é excelente. Eu consegui o meu primeiro aparelho há 15 anos atrás e sempre tenho um aparelho de acordo com a minha necessidade e com o meu gosto. É marcante a maneira como eles trabalham. É uma empresa que merece ter realmente esse privilégio de marcas inesquecíveis, porque é excelente. Tá aí no segmento de marca de purificador de água, a marca mais lembrada foi a Lojas Mariano. Então nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis 2015, o senhor Raimundo Gabriel Mariano. Vem, Raimundo. Vem acompanhado. Água de qualidade é saúde, né, gente? A missão da Superzon é proporcionar à sociedade melhorias na saúde e na qualidade de vida por meio da modernização do sistema de purificação e tratamento de água. Produto falsificado, só vende produto da primeira qualidade e os funcionários de lá atendem a gente muito bem. Serve uma água, serve um café e tem um bom atendimento. Sou cliente há muitos anos, todos os meus óculos só faço lá. Todos os meus amigos, meus filhos, minhas amigas e todo mundo que eu conheço, eu só indico para fazer as compras na Ótica Diniz, porque lá é de primeira qualidade. E no segmento de ótica, a marca mais lembrada foi a Ótica Diniz. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis 2015, a empresária Alexandra Diniz. Com atuação no mercado piauiense desde 2002, as Óticas Diniz podem ser encontradas em todos os estados brasileiros, buscando sempre inovar na forma de atendimento ao cliente, oferecendo produto de qualidade, com garantia e marcas conceituadas. Só alimentação, por aula durante o dia e durante a noite. E a modelo estava sempre lá com uma boa alimentação para me acolher, com um bom atendimento. A modelo, ela tem uma comida diversificada, além da confiança que passa pelo preparo dos alimentos. E eles terem todo o cuidado na exposição e na preparação dos alimentos. E a modelo, a gente se sente como na casa da nossa avó, com todas aquelas variedades de doces, de pães, sucos. Realmente, a gente se sente em casa.
E no segmento panificadora, a marca mais lembrada foi a Panificadora Modelo. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis 2015 as empresárias Deusuíte Pereira Veras e sua filha Josete Veras Viana Portela. A qualidade e o preço dos produtos tornaram a Modelo a marca mais lembrada pelos corações dos piauienses pela quarta vez consecutiva. Panificadora Modelo, sabor que você nunca esquece. Tem coisa melhor que um pãozinho? Não, né? Não dá, né? É bom demais. Tem pãozinho com café. É uma relação de amor. A Unimed está presente nos melhores momentos na minha vida, né? Desde o nascimento do meu filho, que eu fui amparada pela Unimed, até o tratamento dele, que hoje é o que é mais importante para mim, que é a minha família. Todos os especialistas que nós buscamos, nós temos sido atendidos, tanto a mim como o meu filho, que faz um tratamento com endocrinologista. Então, os melhores hospitais de Teresina, eles usam Unimed, e é por isso que eu e a minha família aprovamos Unimed. Então, para quem eu gosto, eu realmente indico Unimed. No segmento de planos de saúde, a marca mais lembrada foi a Unimed Teresina. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis 2015, o Dr. Luiz Edson. Os piauienses contam com a Unimed nos momentos em que mais precisam e por isso é a mais lembrada. Desde a primeira edição das Marcas Inesquecíveis, a Unimed Teresina faturou todos os prêmios do segmento. Olha só. Para sempre na nossa história. Desde o início do nosso relacionamento, o Teresina Shopping faz parte das nossas vidas. E foi por isso que eu pedi a Bruna em casamento nesse local maravilhoso e romântico. O Teresina Shopping faz parte da nossa história de amor. É um shopping muito agradável, é um lugar gostoso de passear, os cafés são maravilhosos, então a gente gosta muito daqui. Mesmo quando a Bruna vem sem mim, eu fico tranquilo, porque eu sei que ela vai estar segura aqui no Teresina Shopping. No segmento de shopping, a marca mais lembrada foi a do Teresina Shopping. E nós convidamos ao palco para receber o prêmio Marcas Inesquecíveis 2015, o senhor Alexis Evangelista, gerente comercial do shopping. Negócio, geração de renda, geração de emprego. Desde a sua inauguração, Teresina Shopping transforma o cenário
socioeconômico e cultural do Piauí. Hoje é um mall, um dos maiores do Brasil e entre os 10 maiores do Norte e Nordeste. E vocês já estão escutando aí um barulho de motor de carro? Vum, vum. Né? Tá chegando aquele carro, tá chegando.